Oi pessoal, eu sou a Edgar e esse é o meu canal. Hoje a gente vai fazer um porta-lápis para suas crianças. Então, roda a vinheta. E se você não for inscrito, se inscreve no canal. Me ajude a chegar aos 1.000 inscritos e você ainda concorre a uma graninha. Lembrando também que os nossos vídeos saem toda segunda, quarta e sábado, sempre às 18 horas. Hoje a gente vai fazer um porta-lápis para suas crianças, agora que é volta às aulas. Cadê sua mochila, Antônio? Eu não sei, você não me deu! Eu não te dei sua mochila, Antônio, eu dei na tua mão sua mochila. A gente vai utilizar um CD, um DVD, enfim. Usado, antigo. Você pode pegar ele riscado, não tem problema nenhum, porque a gente vai precisar, na verdade, seria a estrutura dele. Se você não tiver um CD, pode ser um círculo de papelão, também serve. Que bom! Nós também vamos utilizar rolinhos de papel higiênico ou de papel toalha. Se você não tiver rolinhos de papel higiênico ou papel toalha, também pode ser garrafa PET. EVA, se você não tiver EVA, pode ser pedaço de tecido, pode ser papel contact, o que você tiver disponível na sua casa. Uns enfeitezinhos, daí esse daí fica por conta da sua criatividade. E se você quiser fazer de bichinhos animados, você pode somente pintar os rolinhos de papel com outro tipo de tinta, pode ser tinta guache ou tinta acrílex, e desenhar caretinhas, também fica bem bonitinho. É tão fofinho! Então, o que eu vou fazer? Eu vou primeiro passar o EVA nos nossos rolinhos de papel higiênico e também no nosso CD. Eu vou utilizar duas cores, eu vou utilizar o roxo e o rosinho. Para mim colar, eu vou utilizar cola quente. Se você for utilizar tecido, pode ser até mesmo a cola branca. Então, é bem interessante se você quiser fazer com os seus alunos. Olha que legal! E agora que a gente já colou o CD e já encapou os nossos rolinhos, a gente só vai colar eles aqui na basezinha. E aqui embaixo eu coloquei um pedacinho de EVA que a gente pode escrever o nome da pessoa que vai usar. É! Aqui eu coloquei um grampinho que pode ser usado para algum lembrete. Espero que vocês tenham gostado. Esse daqui foi um porta-lápis de cor, bem rápido e fácil de fazer. Se você quiser fazer com os seus alunos, é uma boa dica. Só cuide para não usar cola quente com eles. Então, prefiro usar papelão, papel tecido e cola branca. Também use papel contact. Nota 10! Nota 10! Se você não for inscrito, então se inscreva no canal. Concorra a 2 prêmios, um prêmio de R$100 e um prêmio de R$50. E deixe seu like, seu comentário e compartilhe com seus amigos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!